A esta altura da vida, o maestro Wilson Fonseca deve ter em números redondos cerca de 1.400 composições, incluindo todos os arranjos, algumas peças que ele nem sequer chegou a relacionar no seu acervo. E, começando a falar pelo final da sua obra, depois nós voltaremos ao início, parte desta obra foi editada pelo governo do estado ou já se completou a edição? Foi feita no Rio de Janeiro, na revista Jornal das Moças. Pelo menos uns 20... As primeiras músicas editadas foram feitas por uma revista do Rio de Janeiro, chamada Quando? Jornal das mais Moças. Mais ou menos em que ano? 34, 35, 36, 1934, 35, 36. Há mais de 50 anos. É, eu tenho guardado edições. Depois o governo do estado se propôs a editar. Foram editados... A obra se compõe atualmente de 11 volumes, foram editados 4. 4 estão editados. São esses aqui. 4 estão prontos, faltam 7 volumes. Faltam 7 volumes. É o primeiro. Primeiro volume aqui, que é coral. Música de coral. Tem o segundo volume, que é música sacra. Música sacra. Tem o terceiro volume, que são valsas, modinhas, toadas, tangos e canções. E tem o quarto volume, que é para orquestras, trios e duetos. Agora, ressalte-se que ainda são apenas 4 volumes dos 11, conjunto de 11 programados. Sim. Agora, maestro, depois de toda essa riqueza criada em termos musicais, vamos às origens. Quando foi exatamente, tratando-se de tempo, de cronologia, quando foi que aconteceu a sua primeira composição? Agosto de... E em que circunstâncias? Agosto de 1931. Há 60 anos? Exatamente 60 anos. Agosto de 1931. Como foi que nasceu a pecinha? Bom, meu pai compunha sempre e dedicava. Ele tinha valsas, senhoritas daqui, por exemplo, Raquelina, Luci, em nome das filhas, a Ninita, a Daíra, aquelas valsas. Nesse ano 31, nasceu uma sobrinha minha, chamada Beatriz, filha do Mundico Campos. Ela nasceu e a mãe disse assim, olha, agora aproveita e faz uma valsa, uma música para Beatriz. Seu pai fazia para faz para Beatriz. A sua mãe que pediu? Não, a mãe da menina, que era minha prima, era minha irmã de criação. Eu disse, não, mas eu não componho ainda. Aí ia passar um filme de Greta Garbo, o nome do filme era O Beijo, no Guanabara, o filme ainda era silencioso. Cinema mudo. Cinema mudo. Eu resolvi, fui examinar o filme para fazer a programação e incluí lá uma valsa lá que dava para fundo. Era uma música que geralmente eu tinha feito, que incluía sem que o papai soubesse. Sim. Eu coloquei. Quer dizer, o programa de Deus está pronto, o cinema está checado, está, vamos tocar. Quando chegou naquela ocasião, eu dei a partidinha do contrabaixo que ele tocava. Contrabaixo, toquei no piano, ele tocava e me olhava assim. Ficou tocando, toquei aquela valsinha lá que dava certo com o filme. E ele não conhecia aquela valsa? Conhecia. No caminho para casa, ele perguntou, então já acha aquela valsinha? Eu disse, eu tirei da revista Jornal das Moças, que publicados ele, é boazinha. Pronto. A valsa ficou assim meio escondida, ali tinha uma aluna de piano chamada Dona Lélia, ainda está viva. Ela foi tocar piano e ele disse, olha, escreve para Lélia aquela valsinha que tocaste no cinema ontem, que é boazinha e é fácil. Eu escrevi para Lélia e não coloquei o nome. Disse, a Lélia tocou, quando ela terminou de tocar, disse, pessoal, mas eu ponho o nome, não tem nome da música. Ele pegou e escreveu, Valsa dos Inguirilhos. Valsa dos Inguirilhos. E o que era Inguirilho? Inguirilho era um camarada doido que tinha aqui, um comerciante. Ele resolveu, para fazer concorrência ao comerciante vizinho, ele disse, compre-se Inguirilhos, que era para a pessoa distrair para ver o que era Inguirilhos. Então vendia outro produto, sim, sem vendedor de Inguirilhos. Aí a Lélia veio comigo e disse, o nome dessa valsa é mesmo assim, Valsa dos Inguirilhos? Eu fiquei furioso, apaguei com o lápis e botei Beatriz. Aí, então a sua primeira composição. A primeira composição. Posteriormente revelou, mas o Zé Agostinho que era de sua autoria, né? Ele viu, então, não. Então vamos ouvi-la, composta 60 anos. 1931. A valsa Beatriz. Thank you.
Convenhamos, senhoras e senhores, quem se iniciou na composição musical, criando uma beleza extasiante como esta valsinha, inegavelmente nasceu para ser compositor. Mas eu pergunto ao maestro se com este número que acabou de ser apresentado, abriu-se de uma vez a sua veia de compositor e não parou mais de criar, ou haveria um intervalo grande entre a primeira e a segunda e as demais composições? Não, no livro de Jean, eu trago sempre a ordem cronológica de composições. Vou verificar aqui que a partir de 1931, dessa Beatriz, então até o ano de 1991, não tem um ano que não tenha pelo menos 10 composições para mais. Não passei, a partir dali, 31, não passei mais um ano sem fazer composição. E eu, adiantando um pouco, eu asseguro que ele não parou mais até hoje. Porque ainda há pouco mais de um mês atrás, nós fizemos juntos mais um dos nossos 50 e poucos hinos. Nós temos como parceiros, eu creio que mais de 100 números musicais. Mas a coisa de um mês, mais ou menos, as professoras Maria Luísa Campos e Rosinete Corrêa Amaral pediram a mim, que é o maestro Isoca, que nós fizéssemos o hino da escola Antônio Veloso Salgado, uma justíssima homenagem a um famoso ninito que foi amigo de infância do maestro Isoca e um dos melhores professores que eu tive na vida. Então, este hino é a mais recente composição do maestro Wilson Fonseca. Se for possível, se ele trouxe a partitura, eu gostaria que o apresentasse agora, pelo menos como curiosidade. Tem um esboço aqui, eu posso pegar pelo esboço. É o hino da escola Antônio Veloso Salgado. Tem letra minha? Como isto aqui é um documentário, sem nenhuma vaidade e sempre louvando a Deus, eu revelo a quem desejar sabê-lo que normalmente o maestro Isoca e eu, nós fazemos estes hinos no espaço de uma hora. Eu, em meia hora mais ou menos, eu preparo a letra e ele leva mais ou menos uns 30 minutos para criar a música e transferi-la para a partitura. Agora, nós vamos acompanhando a carreira do compositor iluminado. Eu sei, como amigo particular de Isoca, que cada momento de sua vida e daqueles que o cercam, ele, evidentemente, dando o que tem, procurou assinalar com uma composição. A cada nascimento de filho, surgiu uma nova valsa, não é? Agora eu estou me dirigindo ao namoro. Quase toda a gente sabe hoje que o Wilson Dias da Fonseca e Rosilda Malheiros da Fonseca foram os primeiros e único namorado e namorada um do outro. Ele nunca namorou com outra moça e ela nunca namorou
com outro rapaz. Então, ele teve uma composição para cada momento marcante dessa caminhada 2. E nós gostaríamos de saber a história da primeira composição dedicada à namorada Rosilda. Como foi que ela surgiu? Aquela paixão avassaladora, inspiradora. Um dia eu estava sentado com ela na porta da casa do velho Malheiros e ela disse assim: olha, Isoca, tu disse que nós vamos casar, que nós vamos nos separar. Eu disse: mas olha, eu posso morrer de uma hora para outra assim. E ela disse: bom, e se tu morres primeiro do que eu? Mas tu morres primeiro do que tu, eu tenho a impressão que eu vou para o céu. Eu chego lá e eu guardo um lugarzinho para ti. Lá, quando tu voltar, tu vai sentar do meu lado lá. Não vai haver separação. A separação será passageira. Então, é que eu fiz a música. Um lugarzinho para você. Então, a música dele, eu procurei uma... Inspirado nesse diálogo, composto um lugarzinho para você. A primeira música dedicada... Ah, é dali, que eu dei de presente. Então, vamos ouvi-la. Um 1935. Um amor que se iniciava para toda a eternidade fazia brotar dos abismos de um coração apaixonado este primor de Fox, que é um lugarzinho para você. Agora, umas duas ou três vezes em que de público eu falei sobre o maestro Isoca, eu cometi uma pequenina indiscrição e vou reprisá-la agora. Eu sei que os namorados sempre divergem, são as célebres rusgas dos que se amam e que propiciam reconciliações gostosas posteriormente. Então, Isoca e Rosilda não foram exceções. Tinham seus momentos de amor um com o outro e, a cada briguinha, o compositor criava uma nova peça. E quando eu falo sobre isso, eu sempre digo que eu lamento que eles não tenham brigado mais, porque nós seríamos brindados com um número maior de composições. Mas antes do número que foi composto para o noivado, seria possível, que é possível, eu sei que é, pergunta desnecessária, nós gostaríamos de ouvir algumas dessas canções que nasceram em algum desses momentos de briguinha de namorados. São tantas que está procurando uma. Procurando uma que sim. Não foram tantas, não foram muitas brigas. Não, não foram. Tinha um aí, tudo uma ilusão, zangas de amor e tudo isso aí, mas preferimos nós passarmos adiante. Esse zangas de amor, como é? Vamos passar adiante. Vamos passar adiante. Vamos ver se o título
tem alguma relação com a melodia. Agora, isso não estava programado, não, não estava, não. Como quase nada aqui, né? Vamos ver pelo menos um pedaço para ver se se relaciona com o estado de espírito do momento. Amigos, quem dera que cada um de nós, quando se zangasse, conseguisse transformar a zanga numa beleza como esta.